Sejam bem-vindos a mais vídeos aqui do canal. E no vídeo de hoje estou aqui para continuar a nossa série de quadribol, galera. Como que eu disse, a gente vai ter uma temporada aí que vai ser 4 vídeos seguidos. Reabrindo os trabalhos aqui no canal depois de um período de férias coletivas, eu vou estar fazendo esse vídeo aqui que eu prometi